Boa tarde a todos os ouvintes, né? Para nós é uma honra estar participando aqui do lançamento da Operação Safra Segura 2023, onde realmente nós estamos entrando com a nossa safra e a polícia com seu comprometimento aí de levar segurança para o campo. Essa operação ela é realizada em todos, além do nosso município, mas em toda a área da 10ª região, né? E contemplando vários municípios, onde a polícia se posiciona de forma estratégica para justamente estar coibindo e inibindo a ação dos bandidos. O trabalho do conselho é justamente estar apoiando, né, em ações, né, financeiras, né, para apoiar alguns projetos. Nós temos hoje um projeto de monitoramento, né, onde nosso objetivo principal é colocar câmeras estratégicas em todo o município de Patrocínio para justamente facilitar o serviço estratégico da Polícia Militar. Além de estar fazendo convênios, né, ou outras ações que reforcem o trabalho estratégico da polícia. Boa tarde. É com um grande prazer estar aqui hoje junto no Batalhão da Polícia, né, 46º Batalhão da Polícia, com o Tenente Coronel Sócrates, né, fazendo esse lançamento da Safra Segura para estar atendendo às 36 comunidades rurais da Secretaria da Agricultura, atende no nosso município. E com isso os produtores ficarão mais assegurados na colheita do café, que dura possibilidade de 5 a 6 meses nessa colheita, junto com a polícia do 46º Batalhão, a polícia do Meio Ambiente e a polícia rodoviária, fazendo um círculo no nosso município para estar atendendo à segurança de cada um dos familiares que vivem no nosso meio rural.